Hello, people! Olá, pessoal! Oi, chegamos com as cartinhas que vocês mandaram e que a Dona Coruja trouxe pra gente. Uhum. E Ludovico? Oi? Você pode começar. Mais, por favor. Obrigado. Olha, essa carta que mandou foi Juliana de Oliveira dos Pir, que tem 5 anos e é de São Paulo, capital. Ela diz assim: olá! Meu nome é Juliana, tenho 5 anos. Assisto o Quintal da Cultura todos os dias. Adoro o Ludovico, o Osório e a Minhoquias. Ai, má notícia. É? Má notícia. É. Eu não gosto da Doroteia. Posso acabar? Doroteia, posso acabar? Eu não acabei, olha. Eu não gosto da Doroteia. Eu amo muito a Doroteia. Ai, Jesus! Eu não gosto, eu amo muito! Ufa! Ai, que linda! Não é? Pá, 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 pá. Viu só? Aprenda a esperar até a leitura total da carta. Ufa! Fiquei assustada. Lá vou eu. Mando muitos beijos para todos vocês. Obrigado, Juliana. E ela manda também um desenho lindo. Atenção! Atenção, Brasil! Atenção, América Latina! Atenção, mundo! Tchau, tchau! Uau! Que bonitinho! Não é lindo? Tá enxergando? Dá pra enxergar? Que legal! Olha o Osório, gente, de mão dada aqui. E a Minhoquias aparecendo lá em Simão. Ficou lindo! E tem as nuvens! É. Eu adorei! Muito obrigado! Obrigado! Obrigado mesmo! Obrigado, Juliana de Oliveira dos Pir! Adorei! Doroteia, por favor, é a sua! Ah, tá! Muito bem, então eu vou ler a cartinha do Gustavo Breder Leal, que tem 5 anos e mora em Santa Gertrudes, em São Paulo. E ele diz: olá, eu tenho 5 anos e moro com o meu papai e com a minha mamãe. Logo, logo... Gente, fofoca! Que foi? Fofoca! Que foi? Olha o que ele tá contando aqui! Que foi? Logo, logo teremos um novo morador aqui em casa. Que? Ele vai ver o irmãozinho ou minha irmãzinha. Nossa, parabéns! Você vai gostar muito. Nossa, tem hora que não vai ser legal, mas vai gostar muito. Oi? Tem hora que é difícil, porque às vezes os irmãos menores, alguns, o seu vai ser muito legal. Os meus vezes não dão trabalho, mas vai ser demais. Que legal, eu também não sabia ainda, né? Se é menino ou menina, enfim. Nossa, que legal que será que é. Eu não sei, pode ser um, pode ser outro. Ou de repente pode ser os dois. Sei lá, vamos esperar, né? Que legal, ó. Eu gosto muito de vocês. Por isso, eu e a mamãe resolvemos escrever esta cartinha. Eu adoro o Ludovico e adoro as gargalhadas da Doroteia. Ai, que lindo! Um grande beijo meu e também um beijo do papai Wagner e da mamãe Patrícia. Todos mandaram um beijo pra nós. Obrigado a família toda, obrigado. Beijos pra família toda, muitos obrigado. Muitos beijos. Agora, tem um desenho aqui no cantinho tão lindo. Ah, mostra. É a família reunida. Olha só que dá pra ver aqui. Deixa eu ver. Olha, Doroteia. Tá o papai, a mamãe, ele tá aqui. E olha quem tá aqui na barriga da mamãe. A mamãe tá grávida, Doroteia. Ai, que bonitinho. Ai, que fofura, um bebezinho. Adorei. Eu adorei lindo, o desenho. Lindo mesmo. Pequenininho, desenho, adorei. Mas tudo bem, se você também quiser escrever uma cartinha. Anote o endereço, senão não chega. Escreva para Quintal da Cultura. Caixa Postal 11544 CEP 05030 e 6-900 São Paulo, SP. Isso aí, escreve pra gente. A Dona Coruja atrás. Obrigado. Tchau.